O Instituto Nacional de Meteorologia divulgou na última quarta-feira um alerta para uma onda histórica de frio. Aqui em Minas Gerais, os termômetros já devem registrar a queda da temperatura a partir dessa sexta-feira. É importante se proteger com a queda brusca dessa temperatura, né? E para isso a gente vai conversar com a doutora Cristiane Rodrigues, que é infectologista do Hospital Santa Paula. Tudo bem, doutora? Seja bem-vinda. Tudo bem? Um prazer estar aqui falando com vocês, tentar tirar algumas dúvidas, né, e realizar umas orientações em relação a essa onda de frio que está por vir aí. Tá certo. De acordo com o IMET, né, essa forte massa de ar foi alcançada agora no sul do país, já na quinta-feira, nessa quinta-feira. E aqui em Minas Gerais, como eu havia dito, essas temperaturas elas vão começar a cair a partir de sexta, né? Então, como as pessoas elas devem se prevenir aí diante essa queda brusca? Porque até então tá uma temperatura mais amena, a gente vê uma presença do sol durante alguns momentos do dia. Mas me parece que a temperatura vai cair bastante, né? O que a gente associa aumento de gripes, resfriados, infecções respiratórias com a queda da temperatura é porque a gente acaba fechando mais os ambientes, a gente acaba se aglomerando mais, né? Vai menos para a rua. Então, isso faz com que, se alguém tiver contaminado nesse ambiente, a transmissão acaba sendo maior. Esse é o principal fator. No meio de uma epidemia, né, de Covid, da Covid, a gente fica mais preocupado ainda, né? Alguns estados já começaram a diminuir os casos, né? Os hospitais já esvaziaram um pouquinho. Então, a gente fica preocupado com esse fato, porque nós estamos ainda num número grande de pacientes infectados e muita gente ainda para vir a se infectar. Então, nossa preocupação em relação à Covid é isso: é um vírus de alta transmissão em ambientes fechados, isso pode aumentar com esse frio, né? Então as pessoas acabam fechando as janelas, se aglomerando, e isso faz com que, se tiver um infectado, essa contaminação ela vá ser maior nesse período, tá? Em relação a outras doenças associadas, como bronquite, rinite, asma, a gente sabe que a queda da temperatura acaba fazendo com que a árvore respiratória sofra um pouco mais, né? Então ela fica mais ressecada. A gente tem uma diminuição dos cílios da árvore bronca que acabam jogando, né, secreções para fora, eles ficam mais lentificados, é uma proteção que o nosso organismo tem. Isso faz com que acabe fazendo que possa se acumular mais secreções e isso acabe fazendo alguma infecção pulmonar, até bacteriana. Associada a isso, a gente tem as rinites, as bronquites e as asmas, elas têm uma associação com odores, com ambientes fechados. A gente acaba pegando aquela blusa que está dentro do armário, né, fechadinha, coloca, às vezes tem um odor mais forte, né, de mofo, né, às vezes tem um acúmulo de ácaro. Isso faz com que desencadeie um processo aí imunoalérgico, rinite, bronquite, asma, e a pessoa tenha que se medicar, aumentar o uso de medicamentos, fazer mais inalação. Isso realmente pode acabar acontecendo. Então, prestar atenção nesse período que aí em Minas começou, daqui a pouquinho começa amanhã, né? Aqui em São Paulo a gente já começou a ter um aumento uma diminuição da temperatura, hoje já tá frio, né? Bem frio. E a gente se preparar para colocar essas roupas para tomar sol, para lavar, né? Para que elas não fiquem com acúmulo de algumas situações onde você possa desencadear um processo imunoalérgico desses que a gente comentou. E esses processos imunoalérgicos, eles muitas vezes, para quem é mais suscetível, faz com que a pessoa tenha que usar um pouco mais de medicação, um pouco mais de corticoide, que acaba diminuindo a imunidade local aí da via respiratória e predispondo realmente a mais virose. Associado a isso, muitas vezes a gente tem uma bronquite, uma asma, que a gente precisa ir ao pronto-socorro ou a qualquer serviço de saúde para acabar procurando uma assistência médica, né? Para fazer uma inalação, para fazer uma medicação na veia. Isso, lembrar que nos prontos-socorros ainda e nos serviços de saúde, a gente tem uma circulação maior de agentes respiratórios, incluindo o SARS-CoV-2, né? Que é o agente da Covid. Fora gripe, causada pela influenza, né? Que pode aumentar agora. A gente teve uma taxa de cobertura vacinal melhor esse ano para gripe, mas a gente tem gente mais suscetível aí, sim, né? Então, isso faz com que outros vírus possam circular com mais facilidade. Então, é importante que a gente tenha todas essas precauções agora, né? De se preparar para isso.
evitar ir a ambientes fechados, sair de casa realmente extremamente necessário. A gente está chegando no final de semana, dá para ficar em casa? É lógico que dá, né? Não precisa ir para restaurantes, para shoppings, nada disso, e sair com máscara, com higiene das mãos, um número menor de vezes, tá? Para que a gente não se exponha mais aí. Para quem precisa trabalhar, ou seja, pegar o transporte público, tentar manter as janelas abertas, né, os ambientes onde a gente está de uma maneira bem ventilado, para que a gente não tenha um acúmulo aí de partículas virais, e isso faça com que a gente adquira qualquer patógeno viral durante esse período. Tá certo, então. A gente agradece pelas dicas, viu, doutora? Muito obrigada, e vamos todo mundo nos preparar aí agora para essa frente fria que está chegando. Com certeza.